Ele dão-te graças por aquilo que nos consegues viver em Teu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Os talheres estão aqui ao fundo e as bebidas não sei bem que estão. E agora, ao ataque. Amen.